Comando penitenciário município ainda se la tolera acto crime durante a realização eleição presidencial segunda volta. Mensagem ne hato husi comando penitenciário município Aileu afen realiza segunda-feira ne formatura parada prontidão onde assegura segurança eleição presidencial segunda volta. Comandante penitenciário município Aileu, superintendente Jorge Monteiro, uso membro penitenciário Sira atuhatudo na fatim profissionalismo no neutralidade, hodi assegura processo eleição presidencial ho sucesso. Monteiro hateten, banhira grupo que indivíduo balum perturba processo eleição, penitenciário se la tolera no atua ho força. Ada de prontidão segurança para eleição presidente da república, para segundo ronde, e o município de Aileu, a Santo Irmai. A nessa autoridade e a parte da Defesa Nacional e da Segurança Nacional. Ita Hotohoto tem que ser firme, foi ter prontidão tomar, foi cumprir e ter claro na responsabilidade de serviço, ou a partidária, neutralidade, no imparcialidade. Durante a missão de serviço, Estado RDTL, utilização força excessiva, atuar lei, no regulamento usa força nem, no nosso regulamento usa armas nem. Qualquer indivíduo, qualquer grupo, não é ou má fé, ou intenção há, pode perturba evento mais alto do Estado RDTL, a nessa eleição presidente da República, tem que ser atuação sério no rigoroso. Administrador município Aileu, Abel da Conceição, russo parte roto a tu contribui, onde for sucesso da eleição presidencial iha Aileu. How fear ita sirai hane e kita ita ke ida de atu fo sucesso ba eleição ida ne e ita mos ia direito de votos atu hili tania candidato ruane ida ba sai tania presidente da república. Entretanto, comando penitenciário município Aileu reta mos apoio husi componente tática FFDTL destacado iha Aileu. A foi informatura, membro penitenciário acompanha material sensitivo no la sensitivo desloca ba centro votação Ritunulu Recintolu no estação de votos Walunulu iha município Aileu. Husi Aileu, Tomé Fernandes, RTTL.